Bem, vamos para mais um vídeo já aqui ensinando o ranchinho. Gente, vamos estar falando aqui, ó. Essa lona aqui era do nosso morango. Aí vamos botar aqui porque tá chovendo, gente. Chuva de vento tá molhando muito aqui, ó. Aí vamos botar aqui porque vai passar. O dia todinho aqui, aqui é que tá bom demais assim, ó. É muito rápido, tá? Eu vou amarrar aqui. Já era pra não ter feito isso, gente, já. Mas me descuidei. Mas tá bom. Agora eu vou pegar as coisas aqui e vou amarrar aqui, ó. Aqui, ó. Olha como vai ficar aqui, gente. Se tivesse feito isso, tinha caído a paredezinha, né? Aí quando fizer. Eu acho que eu vou fazer assim depois, gente. Eu vou pegar uma lona. Vou pegar e botar aqui. Toda vez que ela sai, a gente pega, desce ela. E quando chegar assim, levanta ela. Tiver estiado, né? Vai ficar bom demais aqui. Eu vou amarrar aqui, gente. A gente acha tudo aqui, ó. Os dois carros de mão tá cheio de coisa aí, ó. Bem, então aqui, ó. Caqueirinha de pedra que eu já comecei aqui, ó. Mostrei pra vocês num vídeo fazendo. Tipo uma caqueirinha, né? Pra botar isso aqui, gente, ó. Mostra aqui, ó. Aperta aqui. Pra você colocar isso aqui. Isso aqui é um pé de palmeira, ó. Esse aqui parece com. Tem ali, ó. Esse aqui, gente, ó. Parece que é esse aqui, ó. Mas não é desse aqui, tá vendo, ó? O jeitinho dele, ó. As folhas desse aqui é bem mais fininha, ó. Esse aqui é bem mais largo, tá vendo, ó? Aí vou ajeitar também o cantinho pra colocar ele aqui. E esse aqui, ó. Esse aqui, não sei que tamanho ele fica aqui, mas o jeitinho que tá ali. Eu acho que ele não bota flor, não, bota? Não. Bota não, né? Acho que não, né? Ele nunca colocou flor, não, lá em casa. Pronto, vou fazer, carregar as telas, vou fazer aqui, ó. Aqui. E vou. Ajeitar aqui, botar uma serrinha pra ficar boa demais. Vem pra aqui pra cima hoje de domingo aqui, só pra gente passar o dia aqui no nosso rancho aqui e fazer esse negócio aqui, ó. E dar uma limpada aqui nossos pés de fita aqui, tá? Tem um matinho aqui. Vamos trabalhar o nosso pé de mamão aqui. Ninguém sabe se, ainda, se ele é macho ou fêmea. Porque ainda não colocou as flores, né? Tá aqui, mas tá bonito, graças a Deus. Já botei um adubo. E as plantinhas que, que a gente botou aqui, gente, eu e a Rosa aqui, ó. Ó, tá vendo que falei pra vocês da florzinha, ó? Tá vendo aqui? Não morre não, tá vendo? Olha como tá aqui. E tem um bocado. Essa daqui, desse jeito, como tá linda. Essa daqui, tá vendo? Tá é, essa aqui também, já plantou? Isso aí já tá botando caixinha. Uma branquinha. Daqui mais um dia tá bonito demais. Tá isso aqui é as palminhas que a gente plantou aqui. Olha como tá tudo verdinho. Aí depois eu vou colocar aqui, gente, uma madeirinha aqui, ó. Tudo que já for crescendo aqui, a gente vai amarrando as palminhas para elas ficar tudo bonitinho assim, tudo certinho. É. Vai ficar bonito demais. Vai ficar lindo. Vou começar aqui, vou carregar a pedra para cá para fazer mais três aqui, ó. Para colocar os pés de planta aqui, fica bom aqui. Gente, olha como tá ficando aqui, ó. Vou ajeitar aqui, ó. Vou botar todas essas pedrinhas aqui. Tem que encaixar aqui para segurar, gente, porque se tivesse o cimento, né, caia botando já, ia ficando bom demais. Mas tá bom assim. Tá bom, só com o vento de chuva para baixo. Botei a lona aqui, ficou bom demais, ó. Quando estiou, levantei ela aqui, depois quando choveu, eu baixei ela aqui, ficou show de bola. Aqui do jeito daqui, se tivesse estiado, não tivesse chovendo, eu ia fazer uma massa e ia botar aqui nessa brechinha aqui, todinha aqui, para encaixar, para segurar a mão um pouquinho. Mas tá bom assim. Quem sabe onde a gente não desmancha todinho, ajeita. No final a gente bota o cimento de lado, né, todo, joga o cimento bem forte, que ele segura, não cai não, mais não as pedras nem sai. Pela aqui, gente, ó. A gente pode pegar uma massa bem, foi jogar aqui, todinha assim, ó. O máximo é bem forte que ela vai segurar e vai sair mais não. Aí agora eu vou fazer outro aqui, gente, ó. Mais ou menos aqui. Fazer outro aqui e fazer outro lá no finalzinho. Vai ficar bom demais aqui. Porque ela já tá pronta, daqui. Olha como ficou certinho ali, gente. Tá, é porque as pedras é complicado. Quando não é as pedras tudo certinho, fica meio complicado pra gente ajeitar. Mas tá bom. Tá bom, vou começar a fazer outro daqui. Fazer outro aqui agora. Pra gente já colocar a terra já, pra gente colocar esse pé de planta aqui. Olha como vem de chuva. Aqui vai ser bom demais aqui, gente, no verão, viu? Vai ser show de bola aqui no verão. Mas no inverno também tá bom, graças a Deus, ventando. Vem aqui, venta muito aqui. Vou dar uma ajeitada aqui, vou pegar mais pedra aqui. Bem, gente, tô fazendo já a última aqui já. Olha aqui, ó. Vou ter essa pedra pra amarrar aqui. Olha, pra vocês lá, gente. Aqui já. Agora eu vou carregando pé dali, gente. Eu esqueci de falar pra vocês, nosso almoço vai ser aqui hoje. O almoço de domingo vai ser aqui nosso ranchinho hoje aqui. Nós estamos preparando lá, ali o almoço ali. Olha um monte de mim que tem ali. Aí eu vou carregar as pedras pra cá e terminar aqui pra gente colocar já uma terra mais fofa dali, ó, que está aqui ali.
Tá chovendo, graças a Deus, já vem uma chuva ali, ó. Deu uma paradinha. E agora eu vou buscar mais um bocado de pedra ali pra gente começar de novo pra passar aqui. Bem, terminei já aqui de aplantar isso daqui. As de último mês, a de lá já tava quase pronta, só disse, só botar mais umas pedrinhas ali, ó. Levantei mais um pouquinho. Essas de último mês aqui, ó, ficou um pouco mais baixo, mas tá bom demais. A gente não tem muita pedra aqui, agora vou colocar a terra aqui dentro. Um barro um pouco mais molhado um pouquinho, pra botar nessas brechas, que eu já falei, né? Aqui, mostra aqui de pertinho aqui, ó. Nessas brechas aqui, gente, ó, vou colocar um barro mais mole um pouquinho. E depois vou pegar uma terra mais enxuta pra gente colocar ali pra botar as plantas. Já tá ali, as plantas ali. Vamos ajeitar aqui, vou carregar um bocado de barro pra botar aqui. Vai ficar bom demais aqui, ó. Bem, tô começando já a botar aqui, ó. O barro, mostra aqui de pertinho aqui, ó. Esse barro tá um pouco molhado, tá vendo, gente, aqui, ó. Tá um pouco molhado. Aí vou fazendo assim pra segurar mais as pedras aqui, ó. Aqui, ó. Opa, ó. Ajeitar aqui, porque ela ia virando já, tá vendo aqui, ó. Aí aqui eu vou encaixando o barro aqui nessas brechas da pedra aqui, ela vai segurando mais um pouquinho. Porque ela não, essas pedras aqui não tem tanto apoio, que ela não é, tão, não é certinha, né? Sempre ela é um pouco meio redonda. Sempre tem cuidado e cai tudinho. É por isso que eu tô fazendo assim, ó. Quer ficar bom. Ó, caiu o trabalho que teve de não fazer. Tá vendo? Deu o que eu falei, porque ela não tem apoio, ela não tem o jeito da gente colocar aqui, ó. E eu vou mostrar pra vocês, nós a gente fazendo aqui, ó. Tem que mudando assim, tá vendo? Que ela não tem tanto apoio, tá vendo? Pra segurar, ó. Tem que ficar só os cantinhos aqui. Pronto, ó, vai ficar de jeitinho aqui, gente, ó. Vê que eu tenho que fazer a amarração aqui, mas sempre ela cai. Não tem jeito não. Já fiz as três vezes e ela ficando assim. De pera aí, vou mostrar pro pessoal pra ver como vai ficar aqui, ó. Pronto, eu vou terminar aqui, gente. Vou botar o barro aqui e depois volto a mostrar mais um pouquinho pra vocês aí. Bem, gente, ó, aqui. Vem pra cá, deixa o pessoal um pouquinho aqui. Tá vendo, gente, ó? Se a gente colocar a terra e a pilar que a gente tava pilando, ele não cai não. Mas é como eu já falei, gente, as pedras não tem bem apoio, ela fica solta um pouquinho. A gente vai colocando as pedras e malando. Se a gente pegasse o cimento e fosse botando, ela já ia ficar apoiadinha ali. Mas como tem muitas brechas, tem muitos defeitos as pedras, ela não vai ficar certinha não. E assim a gente vai fazendo, vamos ajeitando, ó, aqui, ó. Isso aqui é um pé de palmeira, gente, ó. Vou colocar aqui, vou apertar o primeiro aqui, ó. Eu vou pegar aqui a... pegar essa terra daqui mais fofa aqui, ó. E mais solta, né, daqui, ó. Assim perto dos pés de... coisa de batata. E vou colocar aqui, ó. E aqui vai ficar bom demais, gente. O pé de palmeira aqui. Vou plantar, botar um aqui e outro lá no final. E os outros pés de planta plantar aqui no meio. Vai ficar bom demais. E ela aqui, gente, ó. Vou explicar uma coisa pra vocês. O pé de palmeira aqui, quando ele pegar, que enraizar, ele vai enraizar toda nessa pedra todinha aqui. E ela não vai sair. E ela não vai sair de jeito nenhuma pedra aqui mais. Aí depois que ela enraizar aqui, vai ficar bom demais aqui. E vai ficar bonito, né? Ficar show de bola aqui, ó. Pronto, agora aqui, ó. Vou colocando aqui um barro aqui, vai ficando bom demais. Bem, então agora vai ser isso aqui, ó. Caqueirinha. Ficou boa demais, gente, aqui. Agora que ele botar, como que eu falei, essa raiz aqui, que ele raiza muito, esses pés de planta, ele vai pegar, tomar conta disso aqui, tudo isso aqui, ó. Vai ficar bom demais aqui. Aqui, ó. Só em fazer assim, ó. Botar aqui, a raizinha já vai ficar tomar de conta aqui do bocado de coisa aqui. Daqui mais um dia tá todo enraizado, vai ficar bom demais aqui, ó. Quem vai segurar mais essas pedras aqui vai ser a raiz do pé de planta. Só pegar essa terra daqui, que é mais soltinha aqui, ó. Tá mais bem adubada. E tá ficando bom demais aqui, ó. Bem, gente, agora vou apertar isso aqui, ó. Essa caqueirinha aqui, ó. Isso aqui é bonito demais, né? Aqui eu colo aqui, ó. Colocar ela aqui. E agora eu vou botar a terra. Já enchi esse daqui também, essa caqueirinha aqui. Isso aqui fica bom demais, gente. Vou botar a terra aqui pra preencher aqui. Tem uma adubada aqui, ó. Pegando, vamos botando aqui assim. Tá ficando bom demais. Bem, gente, ó, aqui, ó. Apertando já o último pé de palmeira aqui. Fica bom demais aqui, gente, ó. Vai aqui, agora pronto, aqui, ó. E agora depois só vem botar um adubo aqui, vai ficar bom demais aqui, ó.
sempre essas brechinhas das pedras aqui, eu estou preenchendo com a terra aqui, ó. Essa terra está um pouco molhada. E vai ficar bom demais aqui, ó. Ela vai segurar aqui, né? Essas brechinhas aqui, ó. Ela vai segurar para essas pedras não cair. Aqui vai ficar bom demais. Olha. Pronto, eu terminei aqui de fazer as carteiras. Mostra para lá como ficou aí. Ficou bom demais, ficou. Ficou bom demais perto da nossa rochinha aqui. Posso ser, depois que eu arrumar mais pedra aqui, gente, eu não sei se vai ter mais pedra para mim chegar e fazer mais ou menos até aqui em cima. Onde está aqui. Acompanhando aqui nesse coisa aqui, ela na frente vai ficar bom demais. Tipo as pilastrinhas aqui. Tá show de bola. Bem, tá ajeitando isso daqui, ó. Faltou um pouquinho de terra. Olha como ficou aqui, perto do nosso ranchinho aqui. Vai ficar bom demais. Se lá fosse igual isso aqui, ó, um pouco bicudo pra cá, teria ficado melhor, né? Porque também é a chegada do rancho, gente. Aí não tem como botar aquela um pouquinho pra frente. Mas ficou bom demais ali. Tá bom demais. Ficou show de bola. Agora vou com uma espiguinha de milho ali pra gente começar a trabalhar de novo, foi nisso. Bem, chegou a hora aqui do almoço aqui. Graças a Deus. Tem mais que agradecer a Deus por essas maravilhas aqui, ó. Feijãozinho. Olha, gente. O feijãozinho aqui, deixa eu botar esse pano aqui, depois eu vou colocar logo. Pronto. Aqui tem um arrozinho, só não vai ter o macarrão hoje. Hoje não tem macarrão não, vamos comer um arrozinho aqui. Eu já gosto mais um pouquinho aqui. Olha pra aqui, gente, que show de bola aqui. Carninha de boia, uma batatinha. Tá bom demais aqui, gente. O pessoal tá reclamando nos comentários porque eu não boto a farinha. Hoje eu vou colocar a farinha, gente. Deixa eu pegar meu colar que tá aqui, ó. E aqui vamos encher o prato aqui. Eu gosto mais de um molhinho assim, gente. Eu gosto demais de um molho. Também eu gosto de macarrão, mas eu acho que a Rosa esqueceu ou não tinha em casa hoje. Pronto. Agora aqui eu vim com a farinha aqui, ó. Ó. Isso aqui fica show de bola, gente. Tá bom demais. Aqui tem mais que agradecer a Deus por essas, pelo pão de cada dia, né? Que a gente trabalha, mas a gente tem essas maravilhas aqui, ó. Só faltou o macarrãozinho aqui, mas tá bom demais, graças a Deus. Batatinha. Bom demais, show de bola. Agora vou comer. Bem, gente, nosso pé de tomate já tá grandinho aqui já, ó. Aí quando tá ventando ele tá atrás de virar. Aí eu vou colocar esse saquinho aqui. Vou colocar aqui um arame aqui, que tem lá na frente, gente, ó. Pra já deixar ele aqui amarrado aqui nesse arame. Aí vou bater esse saquinho aqui, assim. Vou bater aqui, a terra tá bem mole, né? Pra depois esticar aqui um arame que tem aqui pra ficar na medida aqui. Bem, vou botar aqui um arame aqui, ó. Aí vou botar mais baixinho que vai ficar aqui. Quando ele começar a crescer mais um pouquinho, depois eu boto mais outro aqui. Pra mim amarrando eles aqui, ó. Se não fosse os cachorros tivessem pisado todinho aqui, gente, os outros que os cachorros acabaram aqui, tava bonito demais, ó. Aí eu vou esticar esse arame aqui, como eu já falei. E quando ele for crescendo, eu vou botando mais arame aqui, gente, ó. A altura vai ficar roxa aqui, de pertinho aqui. A altura vai ficar aí, tá vendo? Vamos dar só uma tirinha nele aí, ó, pra ele não tá pendendo. O daqui, o grilo pulou dentro e com o meu, cortou, né? Uhum. O grilo. Nasceu ficar... um mato dentro, não foi? Aqui ia ficar bom demais, assim, ó. Alturinha boa aqui, esse daqui já tá pequenininho. Aí eu vou colocar aqui, assim, quando eu for crescendo eu vou amarrando. Vai ficar bom demais aqui. Bem, mas eu fiquei de pertinho aqui, ó, a gente tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Amarrei aqui o arame aqui, agora aqui vou dar um nó aqui nele aqui, ó. E vou deixar folgado aqui um pouquinho, tá vendo? Pra não maltratar aqui o pezinho da planta aqui, né? Porque quando ele é assim, gente, é bem molinho o pé dele aqui, ó. O pé do tomate é bem mole. Se a gente apertar bem, ele vai cortar aqui, ó. Vai cortar aqui. Se a gente tem que deixar assim um pouco folgado, mais ou menos uns 3 centímetros, porque vai crescendo, a gente vai ajeitando aqui, tá vendo? E aqui vai ficar bom demais, ó. Ó, tá vendo? Ficou bem folgado aqui, mostra aqui. Aqui fica bem folgado, tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. É só pra segurar ela aqui. Vai crescendo, a gente vai ajeitando. Vai botando outra tirinha. E aqui dali, gente, ó.
Se for daqui mais uns 3 dias, eu venho amarrar eles, que eles estão pequenininhos. Tá vendo lá? Mas já estão passando já do arame, eu não vou colocar. Eles agora tem deles, tem 1, 2, 3, tem 4 ali. 5 com esse aqui, 6 com esse aqui. Daqui mais onde vai ter muito mato aqui. Pronto, agora eu vou fazer o trabalho ali. Bem, estou limpando aqui um cantinho aqui, ó. Para eu botar um pé de mandacaru, já tá grandinho já. E vou mostrar para vocês lá no canto que tem, que eles botam o fruto pequeno. O pezinho pequenininho, eles botam o fruto, eu vou mostrar para vocês lá. Aí vou plantar um aqui nesse meio aqui, ó. Vai ficar bom demais aqui perto do nosso ranchinho aqui. Vai ficar bonito demais aqui. Vou para lá mostrar para vocês como é que eles botam o fruto lá, gente. Bora para lá. Bem, gente, olha aqui o tamanho do pé de mandacaru. Olha o frutinho dele aqui, gente, ó. Tá vendo aqui, ó? Que show de bola. Pequenininho, tá vendo aqui, ó? Ele não fica muito grande, né? Possa ser que ele cresça, né? Posso ir por causa tá debaixo desse pé de pau aqui. E ele não cresceu, mas botou um fruto bem grande aqui, ó. Tá vendo aqui? Vou deixar ele aqui porque o passarinho, gente, ele come. Ele come isso aqui, fica espalhando a semente por todo canto aqui. Fica bom demais. O que eu vou levar pra lá, gente, vai ser isso aqui, ó. Mostra aqui de pertinho aqui. Tá, vai ser isso aqui, tá vendo? É da mesma raça, da mesma espécie, tá vendo aí, ó? Eu vou levar pra lá e vou apertar aquele cantinho que eu ajeitei lá, vai ficar bom demais. Bem, gente, tirei ele aqui com cuidado aqui, ó. Porque tem espinha aqui, né? Olha aqui, ó, a raiz dele aqui, ó. Não quebrou nenhuma. Agora eu vou levar pra lá, gente, pra ele tá feito o ranchinho lá. Fica bom, bonito demais lá. Deve crescer mais, botar o fruto, fica show de bola. Bem, cheguei aqui, esse cantinho aqui, ó. Eu vou plantar ele aqui. Vai ficar bonito demais aqui, fica bom demais. Já tem um pequenininho ali, ó. Aquele dali eu encontrei, gente, em cima da casa. Não sei como foi que foi parar lá, mas tem a casa dos pintos lá, que a gente quer os pintos. Tava em cima da casa, bem pequenininho, já tá bem grande já. Tem que pegar ele com cuidado aqui, ó. E aqui, gente, eu vou botar ela aqui, ó. Ó, show de bola, ficar aqui. E sempre tem que ter cuidado, né? Ele aqui, ó. E esse daqui vem assim, dá uma piladinha boa, né? Que foi pra ele firmar aqui a raiz dele aqui, ó. E quer ficar bom demais. Aqui eu vou botar uma madeirinha aqui pra segurar ele, gente. Não vou confiar não ele aqui. Sem botar uma proteção aqui não. Fica bom demais aqui, ó. Ele gosta muito de pedra, gente. Vou botar as pedrinhas aqui ao redor dele aqui, ó. Vai ficar bom demais aqui. Bem, estou com a estaquinha aqui, ó. Mais de pertinho aqui. Ó, juntar a estaquinha para ele não virar, né? E aqui, gente, eu vou amarrar aqui, ó. Esse arame não vou deixar muito apertado demais aqui, só para ele não virar aqui, né? E aqui eu vou fazer assim. O arame quebrou-se, mas dá para fazer aqui, ó. Aqui, ó. E quer ficar bom demais para ele aqui, ó. Só para ele não virar aqui, gente. Só para ele não virar, não vou apertar ele não. Por causa desses coisinhas que ele tem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá folgado? Poxa aqui, bem pertinho aqui. Bem, tá folgado, tá vendo aqui, ó? É só para ele não virar. E quer ficar bom demais. Daqui tem umas pedras aqui ao redor aqui. Aí daqui mais uns dias, gente, possa ser não, que vai nascer aqui, correndo de lado aqui, ó. Igual esse daqui, né? Vai crescendo e vai botando coisa de lado aqui, ó. E vai ficando bonito demais. Agora pra gente ver ele mais ou menos aqui com os 5 metros, vai só meus netos que vai ver aqui. Isso aqui, porque meus netos e meus filhos, né? Porque ele demora muito. Possa ser, né? Que a gente tá com sair, mas é complicado. Então até pra mostrar pra vocês como é que é o rojão daqui mais um dia. Vai ter muita frutinha igual aquela que eu mostrei pra vocês lá, gente, aqui. Graças a Deus. Bem, esse aqui é mais um vídeo pra vocês. Venham passar o dia aqui com a família aqui no ranchinho aqui, pra não estar só lá na outra casa. Aí a gente vem pra aqui que é mais ventilado, ó, o tempo aqui, ó, o jeito aqui, né? É bonito demais. E a gente tá aqui ao redor do nosso ranchinho, fez na carqueira ali. E a gente vem passar um dia todinho aqui, fica bom demais. Bem, isso aqui é mais um vídeo pra você. Mais uma vez agradecendo a todos vocês que estão chegando, se inscrevendo no canal. Muito obrigado de coração. Que Deus abençoe todos vocês. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, fica com Deus.